Quartas de final, Caio Ribeiro. Dá para prever alguma coisa sobre o jogo de hoje? Thiago, são duas equipes que têm time para chegar às semifinais. Deve ser um confronto bem equilibrado. Higuaín, Dzeko, Thiago Neves. Tem gente pedindo bola lá na esquerda. É só tiro de meta. Romal. Bateu direto. Gol, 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 gol! Eles podem ter muito orgulho da estatística. 100% de aproveitamento. Uma finalização, um gol. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Thiago Neves. Ótima tabela por ali.
Bola dominada na ponta. O time tenta a jogada ali na lateral. Chegou ajuda por ali, já pode soltar a bola. Que roubada de bola, hein? Dzeko. Jogou dentro da área. Higuaín. Thiago Neves. Saiu 1-2. E ele vai levando a bola pro ataque. Higuaín. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Opa, opa, quase foi para o chão. Saiu a conclusão, no poste! Boa tabelinha. Higuaín. Vem chuveirinho na área. Thiago Neves. Thiago Neves. Passou pelo marcador. Desarme feito. Tentativa do gol. Tocou na trave e é gol. Gol! A bola fechou a trave antes de entrar. Belo gol. Um pouco mais e ela sairia, Thiagão. Com uma finalização no limite. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Thiago Mota. Dzeko. Tem espaço. Devolveu rapidinho. Pode vir bola para a área. Que chance! Cruzou sem levantar a cabeça. Deu nisso aí. Eu quero rever o gol, é claro, tem replay na tela. César. Romal. Higuaín. Olha a chance. Não passou pela zaga. Último toque da defesa é esse canteio.
Não está valendo mais. Impedimento marcado. Caio Ribeiro, dá para dizer que acabou o primeiro quarto deste confronto nas quartas de final. Por enquanto, tudo igual. Tem tudo para ser mesmo uma disputa bem equilibrada, Thiago. Tanto hoje quanto no jogo de volta. Qualquer erro pode custar muito caro. Você espera um segundo tempo diferente ou mais equilíbrio, Caio? Acho que vai depender muito dos treinadores. Quem arriscar mais, leva vantagem. Começa o segundo tempo por aqui. César. Higuaín. Vai pro gol. Gol, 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 gol! Partida desempatada. Que golaço, Caio. Arrancando penas da pobre coruja que ali dormia. Entrou no ângulo. Golaço. Vou pra ver várias vezes. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Ótima posição para cruzar. A bola saiu. Lateral marcado. Cruzamento na medida. Parecia uma jogada perigosa, mas foi bem a defesa. Disputa intensa pela bola. A bola se perde depois do desvio. Higuaín. Saiu muito bem do carrinho. O cruzamento é bom. Certeza absoluta que não era assim que ele queria cruzar, né? Dzeko. Ganha a dividida. Bateu direto e entrou! Gol! O placar tá igual de novo. E é o gol de empate. Quem poderia adivinhar? A diferença dos elencos é muito grande, Thiago. Resultado surpreendente. Ver gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. Hoje, qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. Dzeko. Arriscou pro gol. O chute não passa pela zaga. Desviou e saiu.
É escanteio, pode levar perigo. O técnico mexe no time para buscar a vitória. Marchione. Bateu pro gol. É caixa. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Quem apostou num jogo fácil errou, Caioba. A partida é bem equilibrada até aqui. Porque o time mais fraco está compensando isso com muita vontade. Thiagão, está todo mundo correndo o jogo. Disputa pela bola no corpo. Tabela bem feita. Costa. Marchione. Higuaín. César. Precisão absoluta no desarme. Thiago Mota. Uma tabelinha das antigas. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Williams. Tenta arrumar espaço na lateral. Cruzamento com açúcar. Afastou e a defesa pode respirar. Williams. Está livre ali na ponta. Vai cruzar. A melhor opção parece ser pelo meio, hein? Defesa segura do goleiro. César. Marchione. Tentativa do gol. O favoritismo anunciado vai se confirmando, Caio Ribeiro. Que pressão! O time mais forte soube se impor e estava criando as melhores chances. Cedo ou tarde, esse gol ia sair. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Williams. César. O
juizão apita e acabou. Que jogaço! 4-2. Caio e eu nos despedimos por aqui. Muito obrigado a todos. Valeu, galera. Tchau!